queria começar o vídeo de hoje com um teste. Pra quem tá ligado, eu tenho essa humilde espada aqui, a Caliburn, a primeira espada de dano infinito, que simplesmente dá 1500 de dano num único hit. Pra fazer ela, nos últimos vídeos eu venho trabalhando muito, tanto aqui no meu lago do infinito, onde eu evoluo a minha espada, quanto com farm de experiências, lápis lazuli, carne podre, livro com pena e experiência. Tudo pra poder cada vez mais melhorar ela. Fora as farms de mana do Mahou Tsukai, que é o mod que faz essa espada mágica. E agora que ela tem 1500 de dano, eu quero fazer um teste. Na real, é mais de um, mas vocês vão entender. O primeiro teste que eu quero fazer é: eu consigo derrotar um Wither em apenas um hit? Tipo, agora não dá porque ainda ele não leva dano. Olha que legal, conseguiu puxar ele pra mim, ó, fica vendo. Mas agora que ele vai ficar totalmente pronto pra batalha. Ué, foi? Legal. Foi realmente um hit. O que entra agora? O meu segundo teste. Como vocês sabem, aqui no Aether, que é a dimensão do céu, a gente passou aqui nos últimos vídeos e fizemos tudo do mod. Praticamente tudo. Como vocês sabem, o Aether tem 4 chefões. O de bronze, o de prata, o de ouro e o de platina. Eita, preula. Karma é. Quando eu derrotei o primeiro chefão, eu ganhei este item aqui, o olho do Slider. Quando eu derrotei a Valkyria, eu ganhei a medalha de honra. E o requisito para ganhar esses itens é derrotar o chefão sem tomar nenhum hit. Aí eu simplesmente quero ir no chefão mais difícil, que é o último, e ver se consigo derrotar ele num único tapa. Porque para quem não sabe, aqui no Aether, as nossas ferramentas do mundo normal não funcionam. Mas será que essa espada, só por dar 1500 de dano, sendo tão forte assim, ela quebra os limites? Ali, ó, achamos. Vamos lá, vamos ver. Teoricamente não é pra funcionar, mas não custa tentar, né? Karma, pera aí, cara. Tá, eu tenho que clicar aqui e já correr. Ah, eu saí daqui, a batalha cancelou. Tá, então deixa eu só correr um pouco. Tá, é, eu tomei um dano. Então, eu tomei um hit, mas tudo bem, porque a resposta é não. E isso é uma coisa bem, como posso dizer, incômoda. Por causa que, por mais que essa espada tenha 1000 de dano, o fato de estar em outra dimensão torna ela fraca. O que me faz pensar, tem que ser uma espada mais forte. Eu tenho que superar os limites. Uma espada de 1000 de dano não é o suficiente. Porque se olhar, ela ainda derrota outros mobs em apenas um hit. Porém, o chefão não. Então, eu preciso treinar mais. Por isso que hoje a gente vai parar de usar a espada dos deuses e vamos utilizar a espada das trevas. Pelo seguinte motivo. Essa espada aqui, para ela evoluir, ela precisa de duas condições. Estar encantada com o julgamento, que é um encantamento para derrotar monstros, e ter mana para jogar no lago. Então, toda hora eu tenho que estar encantando ela jogando aqui. Já a espada amaldiçoada, ela funciona da seguinte forma. Se eu ver meus inimigos sendo derrotados, ela evolui. Significa que, além do limite dela ser muito maior, o potencial evolutivo dela é verdadeiramente infinito. E é pra ela que a gente vai hoje. Então, em breve, você vai ser aposentada, Caliburn. De qualquer forma, este é mais um vídeo da nossa saga da espada. Então, se você tá curtindo, já deixa o gostei e se inscreve aqui no canal do Lajoté. Vídeo todo dia, pelo amor de Deus, cara. Deixa o gostei, pelo amor de Deus. E a primeira parte é saber como eu consigo essa espada. Bem aqui no meu livro do Mahou Tsukai, o nosso livro mágico, a gente tem todas as nossas possíveis magias. Não são poucas. E a espada que a gente tem é a Caliburn. A gente pode fazer a Clarity, que é uma espada até que legalzinha, mas nem tanto. Nós vamos fazer para um museu depois. Mas nós vamos fazer a Morgan. Essa espada se consiste na quebra do manto sagrado dessa espada, corroendo ela por dentro, estragando ela basicamente. E por mais que essa nossa espada atual tenha 1000 de dano, eu quero começar com uma do zero. Então, pode ficar aqui. Eu acho que ela ficou assim porque eu renomeei ela. Mas a real é que eu posso renomear todas para pensar, né? Eu gostei dessa ideia. De qualquer forma, eu tenho várias Caliburns, porque eu fiz várias. E o primeiro passo para a gente fazer a espada amaldiçoada é esperar ficar de noite. E de preferência, longe da nossa casa. Na real, não precisa ficar de noite, não. Aqui vai servir. Vamos entrar nessa caverna gigantesca. E aqui está a resposta. Ossos. Mas dois não é o suficiente. Oxe, que lugar é esse? Pera aí, cara. Minha espada é fraca. Vou embora dali. Eu tenho 3 ossos. Eu acho que 10 já deve ser o suficiente. Olha, senhores. Esqueletito. Pera aí. Agora que eu lembrei. Eu tenho 3000 ossos. Pronto. Resolvido. E o próximo passo é meio complexo, porque eu não sei como eu vou fazer isso. Mas eu preciso achar um lobo. Bom, teoricamente, a maneira mais fácil de achar um lobo é num bioma de pinheiro. E para você que não conhece essa bússola na minha mão, ela é o complexo
espaço da natureza. E com ela eu posso achar de tudo. Até essa formiga gigante. Brincadeira, formiga gigante não. Ela é muito fofinha, mas ela me dá um pouco de medo. Enfim, eu escrevo aqui taiga, que é o bioma que tem as árvores de pinheiro. Mando procurar. E agora eu só tenho que seguir a bússola. E como vocês podem ver, a distância tá diminuindo a cada segundo, porque eu tô voando com a minha lytra numa altura bem alta. E agora é só voar até chegar no bioma. E se a gente tiver sorte, lá vai dar tudo certo. Tá, estamos aqui no bioma. Agora nós temos que pousar, né? Obviamente. E começar a ficar de olho em tudo. Oi, tudo bom? O que você tem na boca, raposa? O que você comeu? Oi, que doideira. Bom, nesse bioma, além de raposa, a gente tem a chance de encontrar lobos. E é o que a gente está procurando. Pois a nossa espada depende totalmente de um lobo. Mas não tô vendo nenhum, não. Opa, tem algum lobo aqui? Aqui? Não, vamos ver para lá. Eita, pior que aqui também não tem, não. Será que tem um para cá? Eita, pior que não tem, não. A real é que eu não andei nada. Eu só tô nessa área aqui, colocando várias câmeras e girando. Deixa eu parar de enrolar e procurar de verdade, pelo amor de Deus. Oxe, tem um poço aqui. Oh, não ironicamente, isso é mais difícil do que eu imaginava. Peraí, pior que eu fui pesquisar se tinha como craftar o ovo pra spawnar um lobo, mas não tem, vou ter que achar mesmo. Pelo amor de Deus, achei! Com um osso. Qual é a chance? Pelo amor de Deus, cara. Bom, agora entra a parte triste. A única maneira de corromper a espada sagrada é através da traição. A traição de você derrotar o seu melhor amigo. E o ditado é simples. O cão é o melhor amigo do homem. Esta é a Morgan, a espada amaldiçoada e corrompida. E agora ela está em minhas mãos. Ô, moleque, essa árvore aqui que tá com essas folhinhas caindo assim, deu mó vibe, né, gente? Deu mó vibe, né? Bom, mas apenas conseguir a espada não é o suficiente. Até porque ela só tem 7 de dano. E ela também tá travada em 100 de dano. Então o primeiro passo é eu voltar pra minha casa. E lembra no começo do vídeo quando eu derrotei um Wither? Eu tinha jogado a estrela aqui. Deixa eu pegar ela. Só pra ver se pra quebrar o limite da espada é dessa maneira também. Joga uma estrela do Nether, joga a espada. Ah, essa espada foi banida do lago. Bom, já que essa espada foi banida desse lago, o que será que eu posso fazer? Ok, aparentemente eu descobri. Eu preciso evoluir o limite máximo da minha espada, Caliburn. O limite vai ser transferido pra Morgan. Então, Morgan, fique aqui. E Caliburn, você vai ter que melhorar. E eu já sei como fazer isso. Eu preciso ter muita estrela do Nether. Muita mesmo. E para isso, ficar derrotando o Wither vai demorar muito. Então, eu tenho uma ideia melhor. Nós vamos fazer uma farm de Wither. Simplesmente assim. Espera o Wither nascer e coleta o DNA dele. Agora... Obrigado. Agora, simplesmente colocando minério de diamante e o DNA do Wither, aqui se tornou uma farm de Wither. Agora, toda vez que crescer, alguma coisa vem pro baú, como rosa do Wither e fragmento de estrela do Nether. Mas como aqui a gente não trabalha na base da espera, a gente vai acelerar o tempo. E agora a gente vai pegando o resultado e criando estrela do Nether. Sim, fácil assim. Como vocês estão vendo, toda hora que a gente abre o baú, já tem pelo menos duas estrelas do Nether para pegar. E o que antes a gente demorava horas para fazer, agora são em fração de segundos. Acelera de novo e agora é só ser feliz. Passou um tempo e... não tem muito segredo, né? A farm ela só funciona de ficar parado, então meio que fui jantar e tô assim. Agora o que eu preciso fazer é pegar um livro encantado com Julgamento 5, a minha espada, encantar ela, jogar um monte de estrela do Nether aqui e simplesmente dropar a espada e voa lá. Eu acho que o limite dela subiu pro máximo 5 milhões. Então a primeira parte foi um sucesso. Agora a gente só precisa refazer a missão de encontrar um lobo. Mano, o que é isso? Eu tô aqui de boinha procurando os lobos, conversando com o pessoal da Irmandade. E daí eu vi isso aqui, eu só botei pra gravar. Isso é muito feio, cara. Peraí. Eu peguei, eu vou colocar na casa do Foca depois. Agora eu vou voltar procurar o lobo. Eu tô há muito tempo aqui, vocês não têm ideia. O lobo! Zoeira, não, tô zoando. Pegadinha. Peraí, cara. Eita, achei uma mina abandonada aqui, que doideira. Opa, latido. Olá. Nossa, que casa diferente, né? Que mod que é esse aqui? Blue Skies. Pior que eu já mexi no Blue Skies, mas essa casa aqui tá diferente, né? Enfim, está na hora de fazer a Morgan de dano infinito. É, agora ela já veio com 1000 de dano e uns 5 milhões de limite. De qualquer forma, agora a questão é a gente trabalhar nos princípios da nossa espada. A primeira coisa dela é a durabilidade dela gasta mais rápido do que da espada antiga. E como vocês sabem, o nosso lago mágico baniu essa espada. Então, para evoluir ela é um pouco diferente. A única maneira de evoluir essa espada é derrotando players, ou a única coisa que chega perto de players.
villagers. Então, por exemplo, atualmente a durabilidade está em 987 e o dano em 1011. Se a gente vier em algum aldeão aqui e derrotar ele, a gente ganha algumas conquistas. A nossa durabilidade foi para 999 e o nosso dano subiu em 0.2. Se derrotar mais um, sobe mais 0.2. E novamente mais 0.2. Mas, como vocês estão vendo, a espada não fica inteira. Por sinal, gastou bastante no meu marrom fazer isso, mas não tanto assim ao mesmo tempo. Então, com isso, a gente conclui que em algum momento, se eu for farmar para evoluir essa espada, ela vai quebrar. Então, vamos resolver esse primeiro problema. E para fazer isso, é bem fácil. Colocando uma experiência petrificada aqui, uma aqui, outra aqui, um pedaço de selarite e um diamante. Com isso, a gente ativa a base do ritual do infinito. Pegamos o martelo e pronto. Iniciou. Este é o ritual da Eternal Stella, o item do infinito, o item que vai pegar a nossa espada que gasta e tornar ela totalmente destruível. A espada dos deuses, a espada perfeita. E com isso aqui, nada vai ser capaz de estragar ela. A gente vai poder farmar à vontade e deixar o dano dela o quão alto a gente quiser. Vai ter que pegar, né? Ficar só olhando não resolve, não. O truque dela é o seguinte: se eu clicar com direito, tudo no meu inventário vai se arrumar, desde a espada até esse arco podre aqui. Mas não acaba por aí, porque tudo que se conserta se estraga. Então a gente precisa deixar esse item eterno. E para fazer isso, nós pegamos o mod de melhoria, a Eterna Estela e a nossa espada, a Morgan, tornando ela uma Morgan Eterna. Eu só preciso testar se tá tudo certo ainda com o fator de evolução dela. Se ela continuar evoluindo, tudo deu certo. Ela tem 11.6, né? E 11.8. Funcionou, senhor Aldeão. Mas ficar andando de vila em vila para pegar o Aldeão não vai ser o suficiente. Então o ideal seria a gente fazer uma farm de dano infinito. Ah, eu quase esqueci de mostrar o poder especial da Morgan, que é bem melhor do que da outra espada. Com a Morgan em mãos, a gente pode simplesmente criar uma bola de mana. E com essa bola de mana, qualquer um ou qualquer coisa que estiver por perto vai sofrer as consequências. E quando essa bola de mana se carregar totalmente, quem estiver perto sofre as consequências. Assim. Mas ela precisa evoluir ainda.